Olá pessoal, como estão? Espero que estejam todos bem. Então, uh, vamos dar continuidade nossa disciplina. Então, vamos falar um pouquinho sobre um pouco mais de P 2 Vamos falar um pouquinho sobre comandos de repetição. Hoje a gente vai falar sobre os comandos, além dos comandos de repetição, vamos falar sobre os comandos break e continue. Uh, o que, que eles fazem? Para que eles servem? A gente vai dar uma passadinha neles e vou passar algumas atividades para vocês. Bom, primeiramente, então, que, para que, que servem os comandos de repetição? Eles são utilizados quando a gente precisa repetir uma operação diversas vezes. Imaginem que vocês querem fazer uma operação uh, que a gente precisa imprimir na tela os números de 1 a 10, por exemplo. Uh, se eu não tivesse um comando de repetição, como seria um, um, uma, uma programação estrutural, eu teria algo como isso aqui. Então eu teria lá um print 1, print 2, print 3, print 4, print 5, print 6, print 7, print 8, print 9 print 10. Então eu tenho que, teria que digitar isso aqui uh, para cada um dos números. 10 números é até uma coisa uh, banal de fazer, eu levei acho que 2 minutos para fazer esse, esse código. Agora imagine imprimir 100 números, 500 números, 1 milhão de números, ou fazer números pulando uma certa quantidade de. de de número, por exemplo, fazer de 1 uh, de um a um milhão de 10 em 10. Então uh, isso uh, torna um pouco mais complicado. E quando eu quero fazer outras coisas, por exemplo, eu quero fazer um comando que se repita enquanto uma condição não for alcançada, por exemplo, uh, torna muito mais difícil isso, porque eu quero que se repita n vezes até sei lá, uma, uma, alguma coisa ser igual a outra, por exemplo. Uh, com programação digitada assim como a gente tem os comandos de repetição, isso é impossível de fazer, tá? Nesse caso aqui, se eu for fazendo o print de 1 a 10, o que eu vou ter é isto aqui. Então eu tenho lá 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, tá? Então aqui, tranquilo, seria uma, uma programação sem comandos de repetição, simplesmente mandando dar um print do começo ao fim, tá? Mas isso, como eu disse para vocês, é trabalhoso. Então se eu for fazer por exemplo, mostrar uma grande quantidade de dados, isso dá trabalho Ah, se eu quiser fazer sem saber a quantidade de dados no primeiro momento Mais trabalho ainda, porque como é que eu vou saber quantos números eu tenho que mostrar Se, por exemplo, eu preciso que o usuário me digite a quantidade de números que eu tenho que repetir Ou uh, uh, os steps lá de quando e quando eu tenho que pular Então uh, é praticamente impossível trabalhar sem repetição em programação Tá? então os comandos que a gente tem de uh, program em programação para fazer uh, isso uh, tá que então, repare que tem que repetir código várias vezes uh, tem que meter mil cem mil é, que torna muito mais difícil uh, para resolver isso então foram criadas as estruturas de repetição tá então a gente tem uh, algumas estruturas de repetição em PHP tá uh, a gente tem o while o do while o for e a gente tem o forEach que é um caso especial que eu vou falar, passar por ele hoje aqui Mas a gente vai ver na próxima aula o forEach mais aprofundado Porque o forEach serve para percorrer arrays Como a gente não viu array ainda, o array a gente vai ver na aula 5, na próxima semana uh, A gente vai ver melhor o forEach na próxima semana, tá? Então, como é que funciona o comando while, então? O while, ele percorre, ele vai repetir aquele comando A quantidade de instruções que eu tenho ali no meu bloco tantas vezes até que uma condição seja alcançada tá? então uh, para mim resolver aquele problema anterior eu faria assim, uh, criaria uma, criar uma variável $i igual a 1 por exemplo e faria enquanto $i for menor ou igual a 10 eu faço então uh, esse trecho de código no caso aqui eu faço um, um eco, o próprio $i e boto uma quebra de linha concatenando com uma quebra de linha e depois eu faço que o $i recebe mais 1. Um. Então, na primeira passada que ele vai passar aqui, ele vale 1. Um. 1 um é menor ou igual a 10? Sim. Então, ele vai entrar aqui, eco 1, um, quebra a linha. Vem aqui, $i, mais mais. A partir daqui, ele vale 2. 2 é menor ou igual a 10? Sim. Então, eu executo de novo, mostro 2, incremento aqui a variável para 3. 3 é menor ou igual a 10? E por assim eu vou, e assim eu vou até o que num dado do momento, isso aqui vai chegar 10 é menor ou igual a 10? Sim. Mostro 10 e incrementa a variável. 11. 11 é menor ou igual a 10? Não. Aí ele simplesmente ignora essa linha de comando, esse, esse trecho de bloco, vai para o final do comando while lá e segue a execução do meu programa. Nesse caso aqui, encerra a execução. tá Então o while, ele serve como um comando de repetição. Até que uma condição seja alcançada, uh, vou mostrar para vocês isso, isso uh, em código. Então a gente tem o while aqui, então mesma coisa que aqui, lá. Então, $i igual a um enquanto $i for menor ou igual a 10, é dólar $i, i. mais mais. Se eu for lá no meu código, deixa eu voltar aqui, o while.php, ele executa exatamente a mesma coisa que aquele exercício sem repetição, tá? Uh, uma coisinha uh, o while ele tem uh, uma diferença pro do while que a gente vai ver daqui a pouco tá que que é se por um acaso a minha condição não for atendida na primeira execução no caso aqui se o dólar i vale 11 eu vou salvar esse cara vou vir aqui vou mandar ele rodar o while e ele não vai mostrar nenhuma vez porque ele chegou ali Viu, dólar e é menor ou igual a 10? 11 é menor ou igual a 10? Não, então eu não executo isso aqui. Vou direto para o final do bloco while e sigo a execução do meu código. Que nesse caso aqui é encerrar a aplicação. Então no nosso caso aqui ele não mostra nada. Tá, então quando a gente utiliza o comando while, a gente verifica se uma condição é verdadeira. Se ela for verdadeira, eu entro então no meu loop ali. No caso, executo uma vez. Normalmente a gente tem que fazer um incremento, então eu sou obrigado a fazer alguma coisa desse tipo aqui. Então, incrementar alguma coisa ou atribuir um valor a uma variável ou coisa parecida. Tá? E aí eu vou lá e começo de novo, faço, verifico ah, é a condição verdadeira. Sim, executa de novo. A condição é verdadeira, sim, executa de novo. A condição é verdadeira, não. Bom, então vai para o final do while e segue a execução do programa. Tá? Aí a gente tem o do while que é quase igual ao while. Tá? Com uma pequena diferença: o do while primeiro ele executa o bloco de código e depois ele faz a verificação. tá Então primeiro eu executo esse bloco aqui e depois eu vou lá e verifico se a condição é verdadeira ou não. tá Então nesse caso aqui é a mesma coisa do outro: dólar igual a 1. Então eu executo ó, do while depois do echo 1 br $i mais mais. $i for menor ou igual a 10, então 2 é menor ou igual a 10? Sim, ele vai lá e vai executar de novo. Tá? 3 é menor ou igual a 10? Sim, vai lá e vai executar de novo. Então, ele funciona da mesma forma que o while. A diferença do while para do, do while é que no do while, se por um acaso a, gente não for, a condição não for verdadeira, lembra que o 11 lá ele não executou nenhuma vez no while? Quando eu utilizo o do while. Se eu colocar o 11 ali, ele vai executar a primeira vez e vai me mostrar o 11. Tá? Então, primeiro ele executa o bloco de código, nesse caso aqui, e depois ele verifica se a condição é verdadeira ou não para continuar executando. Tá? Então, o do while é como se fosse assim: ó, eu garanto que pelo menos uma vez eu vou executar esse programa, esse bloco. Se por um acaso a condição, no final da execução desse bloco, ainda for verdadeira. Aí sim eu executo de novo. Se ela continua verdadeira, eu executo de novo, se continua verdadeira, eu executo de novo, tá? Mas a diferença do while para o do while é que o do while ele vai sempre executar o bloco de código pelo menos uma vez. O while ele pode executar nenhuma vez. Se ele for, se a condição for falsa já no começo, ele simplesmente ignora aquele bloco de código. No do while ele vai executar uma vez, depois vai ignorar o bloco de código, se a condição for falsa, ele simplesmente Passa adiante dali, tá? Então tem que tomar cuidado uh, quando for utilizar o while ou o do while nessa condição. Se eu quero que execute pelo menos uma vez, eu utilizo do while, que aí não interessa se a condição é verdadeira ou falsa, uma vez vai rodar, as outras aí vai depender da condição. No while, se a condição for falsa no começo, ele já não roda nem a primeira vez, ele pula para o final e segue a execução do programa, tá? Então tem que tomar cuidado uh, uh, nessa utilização. Quando eu quero utilizar o while ou Quando pode executar nenhuma vez no while Ou quando eu tenho que executar pelo menos uma vez Para mostrar uma informação para o usuário Ou alguma coisa do tipo Porque às vezes a gente quer, por exemplo, ler uma informação do usuário Então eu vou abrir lá um Um, um, um modal Ou alguma coisa do tipo Onde o usuário vai me entrar com uma informação Que eu tenho que jogar para o servidor tá? Então se eu tenho que executar a primeira vez E depois ficar pensando, esperando as próximas Bom, então eu tenho que botar um do while Então ele executa vai esperar uma informação do usuário vai é, processar isso ó continua verdadeira continua então bota de novo executa de novo continua verdadeira não então segue a execução do programa tá mas quando a gente precisa que ele verifica a condição antes de executar o bloco, executar o bloco de código a gente usa o while Ocasões uh, ocasiões que a gente utiliza o while várias e diversas eu posso fazer uh, n coisas uh, Utilizando o bloco de repetição while, tá? ele não é o bloco de repetição mais utilizado, o mais utilizado é o for e o for it, depois utilizando o arrays, mas uh, ele é bastante utilizado while. Uh, quando é que eu utilizo o do while? É muito difícil. tá? São poucas as situações onde a gente quer que ele realmente execute uma vez o código e depois faça a verificação. Normalmente é alguma coisa desse tipo: eu quero que eu execute o programa e fique aguardando alguma condição específica que ocorra dentro dessa execução do programa. Tá? Em outras linguagens, no C por exemplo, é comum, porque daí tu faz lá o do while, tu usa o do é, para rodar a primeira vez e espera o usuário entrar com uma informação na linha de comando. Ele entrou com, a, com essa informação, eu verifico se aquela, aquela condição que eu tinha ali ainda é verdadeira ou não. Se ela for verdadeira, executa de novo. Se for falsa, eu termino a execução. Então, as, no, no C era comum se utilizar o do Pelo menos quando eu tava, esperava uma entrada do usuário. Agora no PHP, como a gente depende do formulário, então tem que esperar vir a informação do formulário. Uh, ele é muito pouco utilizado, tá? Ele continua existindo, ele foi herdado do C lá, mas ele é muito pouco utilizado. Vocês têm que saber que esse cara existe se em algum momento vocês precisarem alguma coisa que seja executada ao menos uma vez, vocês utilizam do AIO, tá? Vamos dar continuidade, então a gente vai para o comando fora. O comando fora ele é disparado, o comando de repetição mais utilizado no PHP, tá? Uh, até mais do que o For it, Que a gente vai ver depois Mas o For ele é o disparado mais usado Justamente porque ele tem uh, uh, Algumas definições Que permitem que a gente controle ele Melhor do que o While O While normalmente tu tem uma condição ali uh, Que tu tem que fazer Algumas adaptações, algumas modificações Dentro do bloco E e isso às vezes atrapalha e confunde um pouco uh, o programador, uh, principalmente programadores iniciantes, às vezes esquecem de que tem que fazer um incremento ali dentro, aí ele entra num loop infinito, fica rateando, então o for ele uh, tem um controle maior do programador. Então, o programador olha o for e vai dizer assim: Ah, tá. Eu tenho declaração de uma variável uh, e atribuição de valor, uma condição e um, um incremento, ou decremento, uma modificação da variável. Então, tu tem as três coisas já na chamada do for, o que for, torna mais fácil então uh, o controle do programador ali, tá? Bom, uh, existe então o comando for, que é o, o, o disparado mais utilizado, tá? Uh, ele é um, um pouquinho mais complexo que o while na hora, na hora da construção Mas ao mesmo tempo que ele é um pouquinho mais complexo A gente tem o, a, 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 o controle disso mais na mão Como é que funciona o for então? O while eu simplesmente tinha que botar uma condição E incrementar essa informação dentro do bloco tá? No for eu tenho o, quê? A, o a, a instância de uma variável Então eu instancio uma variável Crio ela e atribuo um valor para ela Uh, bota um ponto e vírgula, crio uma condição então, enquanto o dólar for menor ou igual a 10, ele vai executar esse cara aqui e depois eu utilizo então um bloco de incremento ou decremento que faça alteração nessa variável. Tá, então eu posso dizer que essa variável pula de 2 em 2, posso dizer que essa variável pula de 3 em 3 e por aí vai. Tá, então eu tenho uh, instanciando uma variável, verificando uma condição e modificando essa variável. Como é que funciona o bloco do for, tá? Então quando o meu PHP lá encontra um for Ele sabe que é Primeira coisa que ele vai fazer É procurar o primeiro campo que eu tenho lá de atribuição do for uh, Isso ele vai identificar como atribuição de uma variável Posso criar a variável $A, $B, $C, $D, $I, $J e qualquer coisa do tipo tá? Então eu vou lá e crio uma variável dentro do for Essa variável funciona somente dentro do for, tá? Uh, depois em seguida eu faço uma condição então eu declaro uma variável $i atribuo um valor para ela no caso 1 um aqui e depois eu venho aqui ó $i menor ou igual a 10 1 um é menor ou igual a 10 sim então eu venho ele vai vir aqui vai ver, instanciar verificar se for verdadeiro ele executa o bloco de código depois de executar o bloco de código, ele vai lá no último uh, uh, campo do for lá e vai executar ele, que vai ser ou um incremento, ou um decremento, ou adicionar 2, ou adicionar três, ou subtrair quatro e por aí vai. Então eu posso fazer qualquer alteração na variável que em algum momento eu vou alcançar então essa condição aqui e parar de executar ele, porque senão novamente eu entro num loop infinito, tá? Então o que ele faz? Ele vai lá, incrementa aqui a variável. Vai lá, vale 2 nesse momento $i é menor ou igual a 10? 2 é menor ou igual a 10? Sim Executa de novo o bloco de código No final de execução do bloco de código Ele volta aqui e incrementa mais 1 na variável Depois vai lá e faz a condição E assim ele fica Até num dado momento ele vai chegar aqui Bom, valia 10 10 é menor ou igual a 10? Sim Então mostra o cara lá embaixo Venho aqui e incremento 10 mais 1 é 11 11 é menor ou igual a 10? Não aí ele vem para o final da execução do for e segue a execução do programa, tá? No nosso caso aqui ele encerra a execução do programa. Então o for uh, ele é um pouquinho mais complicado na hora de montar ele porque eu tenho que declarar uma variável, botar, botar o for, abrir parênteses, declarar uma variável, atribuir um valor a ela, ponto e vírgula, fazer uma condição, I menor ou igual a 10. ponto e vírgula Fazer um, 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 uma alteração nessa variável para essa condição ser alcançada, aí eu fecho o meu parênteses, abro chaves para dizer que eu estou criando um bloco de código, e aí sim eu executo o bloco de código. Mas o meu bloco de código, ele fica mais simples. Eu não tenho que incrementar nada aqui dentro, eu não tenho que. Uh, uh, um... Fazer modificações na variável aqui dentro Eu simplesmente faço o que eu preciso fazer Se é mostrar uma informação na tela Mostra uma informação na tela Se é carregar alguma coisa Carrega alguma coisa Se é o que for tá? Então a ideia é que o, do FOR É que toda a parte uh, Que eu preciso para controlar o FOR Quantas vezes vai rodar uh, Tudo isso Fique na uh, Criação do FOR o que tiver dentro do bloco de código é só o que o bloco de código tem que fazer. Se eu tiver que concatenar a informação para imprimir depois, tudo isso é feito dentro do bloco de código. Mas eu não preciso fazer que nem lá no while de colocar esse mais mais aqui, aqui dentro do bloco de código. Eu não tenho que verificar Uh, criar variável antes do meu bloco de código Antes do meu for lá Então eu simplesmente faço tudo aqui no for Instancio e declaro uma, de, Aliás, declaro e já instancio uma variável uh, Verifico já a condição Que ela precisa ali uh, Se ela for, essa condição for verdadeira Executa o código O bloco ali dentro, o que está dentro do bloco de código Depois eu faço a alteração Dessa variável, volto aqui E verifico de novo a condição E assim vai, tá? Então o PHP o for no PHP, ele é aglutina mais as coisas, então fica tudo instanciar, verificar e incrementar a variável, fica tudo dentro da, do, do quando eu chamo for, no while, eu tenho que declarar a variável antes, eu tenho que incrementar dentro do bloco e isso acaba dando um nome muitas vezes. Às vezes a gente esquece de declarar a variável, a gente, às vezes a gente esquece de incrementar a variável dentro do, do bloco. E aí começa a dar nó e aí te atrapalha, Puta, mas onde é que tá errado isso, eu não consigo achar No for tá tudo ali, fica mais fácil de identificar Ele é um pouquinho mais complexo, porque tu depende de botar o for, instanciar a variável, fazer a condição, o incremento para depois começar a escrever o bloco de código Mas depois que tu uh, uh, aprende isso, que tu coloca isso na tua cabeça, que é assim a formatação Vai que vai, é muito mais fácil, tu tem o um controle na mão aqui uh, Muito mais tranquilo do que o while, por exemplo, tá? E aí a gente tem o forEach, uh, o forEach ele é um caso especial do for, tá? ele ao invés de tu ter lá uma variável que tu incrementa, que tu faz uma condição, não, o forEach ele basicamente serve para percorrer um array, então eu tenho um array que é lá como se fosse uh, um armário cheio de gavetinhas lá e o forEach eu, eu utilizo ele para percorrer cada uma das gavetinhas e ver qual é o valor que está dentro dela. Tá? E aí, eu posso fazer algumas outras coisas. Eu posso pegar só o valor das gavetinhas, eu posso pegar qual é a chave lá, o número da gavetinha, por exemplo, ou o nome que foi dado para a gavetinha. Então, tem várias coisas. Só que, como a gente não viu o array, isso vai acabar dando meio que um nó na cabeça de vocês. Então, eu vou deixar isso aqui passando por cima. assim Na próxima aula, a gente fala de array que é o conteúdo da nossa próxima disciplina, nosso próximo conteúdo, na verdade, a gente vai falar de array e aí sim a gente entra no for it, aí eu mostro para vocês como é que ele faz a varredura, que ele pega a chave, que ele pega o valor, que ele pega as duas coisas e por aí vai, tá? Então, para essa aula a gente, eu só vou dizer para vocês que existe um outro comando de repetição chamado for it, que serve para percorrer arrays esquece por aqui semana que vem a gente vê como é que esse cara funciona realmente para vocês não terem uh, muito nó na cabeça nesse momento tá aí a gente tem o comando break o comando break a gente já falou dele lá quando a gente falou do switch na semana passada não sei se vocês lembram tá mas o comando break quando ele o nosso código php encontra ele ele para a execução daquele bloco vai para o final do bloco e encerra a execução e aí continua o, a execução do comando Tá? No caso aqui foi utilizado o break para uh, quebrar a execução do while, então eu tenho que while true. Então enquanto for uh, verdadeiro, verdadeiro assim, é verdadeiro. Então quando eu, enquanto for verdadeiro, ele vai executar para o resto da vida, ele vai todo, sempre passar aqui. Tá? Só que dentro do, do nosso while. A gente faz então uma condição. Se dólar for igual a 5, eu executo um break. Então na primeira vez, dólar i vale 0. Ele vai vir aqui, vai mostrar o 0 e vai incrementar mais um. Vai chegar aqui, while é true. Continua executando. 1 uh, um é igual a 5? Não. Então vem aqui, mostra a informação. Executo mais um. 2 é igual a 5? Não. De novo. 3 é igual a 5? Não. 4 é igual a 5? Não. Quando ele chega aqui, 5 é igual a 5? É. Aí ele encontra o break. Ele simplesmente ignora o resto tudo que tiver dentro do nosso comando lá do, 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 do while ou do foro, seja do que for, e pula para o final. Então não interessa o resto do código que tem ali, ele vai pular lá para o final e aí segue a execução do programa. Tá? Então se eu tenho mais código aqui depois desse fechamento de chave que é do while, eu consigo executar esse código, mas o while eu não repito mais. Então quando ele encontra o break, ele simplesmente vai para o final da execução e Segue executando o programa Final da execução daquele comando, daquele bloco de código que tem ali E segue a execução do resto do programa É exatamente igual como funcionava lá no switch Quando ele encontrava o break Ele ia para o final da execução do bloco Bloco do switch E seguia executando a execução do programa tá? Então o break ele quebra a execução daquele bloco Vai para o final do bloco E segue a execução do programa Se o programa termina logo depois do fechamento do switch Ou do while Ou seja, qual for o comando que a gente estiver utilizando ele para termina a execução do programa se tiver mais coisa ele vai mostrar o que tiver depois tá então o comando break ele serve para parar a execução do um bloco de código e para o final dele e seguir a execução do meu programa tá e o comando continue então ele é um pouquinho diferente tá o, o comando continue ele vai para o final do, do bloco tá que eu estou fazendo só que ele executa de novo esse bloco como assim professor Uh, no caso aqui, ó, eu fiz um, aquele mesmo. Um, aliás, fiz um while aqui, então dólar igual a zero. O while, dólari menor do que 10, então enquanto o i for menor do que 10, uh, faço o incremento do dólar i mais, mais mais aqui. Aí eu verifico se o dólar o resto de do, da divisão de dólari por 2 é igual a zero. Se ela for, eu. Continuo. Então eu vou para o final, não executo o que tiver abaixo dele, vou para o final e passo a próxima execução. Se não, se não for uh, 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 o resto da divisão por 2 não for zero, ele vai mostrar a informação que está aqui. Tá? Então nesse caso aqui, ele vai, vai vir aqui e vai. Ó, dólar igual a 0. 0 é menor do que 10? Sim. 0 mais 1 um é 1. Um. 1 um dividido por 2, quanto é que é o resto? 1. Um. Então não entra e caia. Não entra aqui, mostro 1. Bom, sobe lá de novo. Uh, 1 é menor do que 10? Sim. 1 mais 1 é 2. 2 dividido por 2, o resto é 10? Sim. Então, continue. Ele ignora o que está aqui abaixo, vem para o final e volta na execução do while. Tá? Então, vale 2. 2 é menor que 10? Sim. 2 mais 1? 3. 3 dividido por 2, o resto é 0? Não mostro três aqui. Então esse cara aqui ele serve para mostrar somente números ímpares, por exemplo, tá? Uh, se eu quisesse mostrar somente números pares, eu botaria que se for diferente de zero eu continuo, Se não, eu mostro a informação que está embaixo, tá? Então o break ele termina a execução do bloco, vai para o final e segue a execução do programa. O continue ele pula o resto da execução daquele bloco, mas ele continua na próxima interação. Uh, o continue é utilizado lá no if, e no switch ou coisa parecida normalmente não, porque lá não tem uma repetição. Lá eu tenho o break no switch que é pra simplesmente para não executar o resto dos casos. Mas uh, esse esse break e esse continue eles foram criados para serem utilizados dentro dos comandos de repetição, tá? Então normalmente eu faço uma coisa desse tipo aqui. Enquanto o dólar for menor ou igual a 10 por exemplo, eu executo um bloco de código e dentro dele eu faço uma condição para pular aquele bloco de código, se eu precisar de algum caso. Aí eu boto um continue ou se eu quero terminar a execução quando alcançar uma certa condição eu posso fazer essa condição e dentro dela colocar o break e eu vou para o final da execução daquele, daquele bloco e sigo a execução do meu programa tá então uh, é comum utilizar esses caras o break continue normalmente não porque é muito mais fácil eu vim aqui por exemplo e fazer um for pulando de dois em dois uh, por exemplo do que fazer esse cara aqui que vai mostrar o 1, depois o 3, depois o 5, depois o 7 e por aí vai então eu faço lá um, um, um for de 1 até 10, no caso aqui eu queria o menor que 10 até o 9 de 1 a 9 uh, pulando de 2 em 2, aí vai mostrar uns 3, 5, 7 por aí vai uh, é mais fácil do que fazer isso aqui mas esses caras existem em alguns casos, uh, o break no, no, no switch ele é utilizado, realmente, tu tem que utilizar, senão não dá ruim Mas o continue tu usa muito pouco Em alguns casos pode ser que tu use, mas normalmente tem outras formas de fazer que não precisa ser com continue, tá? Bom, e as nossas atividades, então A gente vai fazer algumas atividades hoje utilizando comandos de repetição, então A primeira delas, então, é imagine que um capitão de um navio pirata deseja realizar uma viagem e para isso ele traça no um, um mapa uma linha reta do ponto de origem onde ele está e o destino que ele quer chegar considerando que a viagem uh, desse na, uh, navegador é em cima da linha do Equador e que uh, cada grau de longitude que ele passa equivale uh, a 111 quilômetros 11 tá uh, Desculpa, tá, é isso aí mesmo, mas tudo bem. Uh, cada grau de longitude equivale a 111 quilômetros. A ideia é que a gente receba um programa, tá? Que recebe um ponto de longitude inicial, um ponto de longitude de destino desse navio e a velocidade que esse navio está percorrendo. E a ideia é que a gente faça uma, um, um programa que verifique em cada um dos dias de viagem dele uh, a posição que esse navio estaria dentro em cima dessa linha do equador, Tá? Uh, então tu vai pegar ponto inicial E verificar lá Ah, ele tava tá andando, sei lá, 30 km por hora uh, Tu vai ver que Se ele tá rodando 30 km por hora Ele viaja 24 horas por dia Se você quiser fazer assim Então tu vai ver lá 24, Em 24 horas ele vai estar tá em tal ponto Mais 24 horas tá o ponto 24 horas tal tá ponto, 24 horas tá o ponto tá? Então é como se o navio estivesse percorrendo 24 horas por dia numa linha reta uh, Onde cada Uh, grau da, da nossa de longitude da nossa linha do Equador equivale a 111 quilômetros. Então vocês vão fazer esses cálculos aí de, de converter esses graus em esses quilômetros em graus depois para poder identificar os pontos que o navio vai estar tá em cada dia. Uh, o segundo exercício, então, atividade 2: A ideia é que vocês façam esta conta aqui. tá? Então vocês vão receber um valor inteiro. E vocês vão fazer a soma então, deste, uh, deste, dessa forma. Então, vocês vão pegar do 1, uh, do meio, do 1 terço, do 1 quarto, do 1 quinto, do 1 sexto, do sétimo, até o 1 sobre n. Tá? Então, se vocês receber lá 5, vocês vão vir do 1, 1, 1 meio, 1 terço, 1 quarto, 1 quinto. Acabou. Se você receber um décimo, até, até um décimo. E por aí vai. Tá? então a ideia é que vocês façam essa soma e no final vocês mostrem o resultado desta soma terceira atividade então uh, vocês façam um programa uh, que verifique e mostre obviamente os números entre 1.000 e 2.000 inclusive eles então vocês vão começar de mil e vão até o 2000 tá que quando divididos por 11 produzam o resto 5 vamos fazer uma continha lá verificar uh, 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 esse, essa condição aqui uh, uma companhia de teatro deseja ter uma espécie de espetáculo tá uma série de espetáculos uh, e eles calculam que o, o valor do ingresso uh, se o valor do ingresso for cinco reais uh, vão ser vendidos a 120 ingressos que é a lotação da da, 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 da sala do, do que vai ser essa esse, esse espetáculo uh, e que as despesas Pra fazer esse espetáculo são de 200 reais, tá? Uh, eles querem saber o quê? Que se eu. Uh diminuir o valor em 50 centavos, quer saber não. Então dizendo que se eu diminuir o valor em 50 centavos do meu do meu bilhete, então o bilhete, se o bilhete era, o ingresso custava R$ 5, vai custar R$ 4,50. Uh, eles esperam que se aumente a quantidade de ingressos vendidos para em 26. Então, se era 120, vai ficar 146. A ideia é que vocês escrevam um programa que mostra uma tabela, então, com os lucros esperados, tá? com os lucros esperados eh, em cima desses ingressos. Uh, e a ideia é que vocês variem o preço do ingresso de R$ 5,00, vocês pegam pega o valor do ingresso de R$ 5,00 uh, até R$ um real de 50 e 50 centavos. Então vocês vão pegar com cinco com 4,50, com quatro com 3,50, com do, com três com 2,50 e assim vai até R$ um real tá? Uh, e aí vocês vão escrever o que é? Vocês sabem que a cada 50 centavos diminuído, aumenta 26 ingressos esperados. Tu tem um custo de R$ 200 reais fixo. Então vamos calcular qual é o lucro deles uh, nessa diminuição. Cada vez que eles diminuem o valor do ingresso, aumenta 26 uh, ingressos e isso uh, vai obter um valor específico diminui esses 200, vocês sabem qual foi o lucro que eles obtiveram, tá? Então vocês vão ter que dizer no final vocês vão que dizer O lucro máximo esperado Então qual é qual dos, dos valores que vai ter o maior lucro Para eles uh, Para esse lucro máximo O preço do ingresso que foi utilizado Então se, o que teve maior lucro foi de tanto O ingresso custava tanto E a quantidade de ingressos que vocês venderam Que seriam vendidos para obtenção desse lucro tá? Então uh, vocês vão Calcular todos Mostrar uma tabela com todos E no final vão vamos, me vamos dizer Qual foi o maior lucro que vocês obtiveram qual foi o maior, o preço do ingresso que vocês tiveram esse lucro, a quantos ingressos vocês venderam para uh, obter esse lucro? Uh, e era é isso. Então tá. Aí a gente tem a atividade 5, então, que é para fazer um, uma calculadora onde uma pessoa tá comprando um, um carro. Tá uh, então a gente vai pegar um, um, um programa vai criar um programa onde a gente vai fazer a entrada a entrada desse programa vai ser o valor de um carro 10 mil por exemplo tá uh, a ideia é que eu faça uh, um cálculo uma série de cálculos no caso um cálculo que me diga uh, qual é o preço uh, do carro se o cara for comprar o carro à vista qual é o preço que vai sair o carro se o cara for fazer um carro parcelado em 6 parcelas em 12 parcelas 18 parcelas 24 parcelas 30 parcelas 36 parcelas 42 parcelas 48 54 60 parcelas uh, só que em cada uma cada um desses casos o, esse valor do carro ou vai ter um desconto no caso se for à vista ou um acréscimo dependendo da quantidade de parcelas que ele tem Tá? Então, se vocês vão, se o cara vai comprar uh, o carro à vista, uh, ele vai pagar um valor. O carro custava 10 mil, ele vai ter 20% de desconto, e vai pagar 80 mil, por exemplo. Tá? Então, a ideia é que vocês entrem com o valor do carro no programa e o programa calcule a vista, tanto base, o valor final vai ser tanto. A prazo, uh, vai ser quantidade de parcelas: 6 parcelas. Uh, o valor de cada uma das parcelas. E no final, o valor total do, do o valor final tá? A, tá ao contrário. Aqui é o preço final, a quantidade de parcelas e o valor da parcela tá. Então, à vista, o preço final é tanto, a quantidade de parcelas é uma e o valor da parcela é aquele valor final. Uh, em seis parcelas, o valor final é tanto, a, vai ser em seis parcelas e cada parcela vai ser desse valor. Tá lembrando que. é se for em 6 parcelas Tem que aumentar o preço final do veículo em 3% Então era aqueles 10 mil Mais 3% Se for em 12 parcelas, em 6% Em 18 parcelas, 9% Até chegar nos 30% lá com 60 parcelas Tá? Uh, mais uma atividade então A ideia é que vocês façam um programa Que calcule o fatorial De um número N tá? Então vocês vão dar entrada no sistema Lá com um número N Forçado no código mesmo, pode chegar lá e só digitar o valor na, na variável e utilizar ela. Uh, e vocês têm que calcular então o fatorial desse número. Lembrando que o fatorial desse número é quando eu pego lá o número e multiplico do 1. Até o próprio número Então se eu botar aqui que o meu n vale 5 Eu vou multiplicar 1 vezes 2 Vezes 3, vezes 4, vezes 5 Se o meu número, meu número For 10, eu vou multiplicar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9, até o 10 E por aí vai tá? E aí a gente tem uma definição O fatorial de 0 Ele é sempre 1 tá? Então se os, a, o valor de entrada For 0 A resposta tem que ser 1 Beleza? Então, era isso, então, que vocês, tinham, vocês têm para fazer. Então, uh, a, a ideia da aula de hoje é a gente falar um pouquinho, então, falar um pouquinho, então, sobre uh, os, os comandos de repetição, certo? E os, alguns comandos que são acessórios para os comandos de repetição, que é o comando break e o comando continue, tá? Então, uh, a ideia é que vocês façam essas atividades, essas atividades que eu passei para vocês agora, utilizando os comandos de repetição, então, vocês vão pegar lá, Uh, um código PHP, criar essas atividades utilizando os comandos de repetição. Claro que provavelmente em alguns, em alguns casos vocês vão ter comandos de seleção também, que foi visto anteriormente, vocês vão ter que criar variáveis que foi visto anteriormente, e por aí vai. Tá? Então a gente vai acumulando o, o, o conhecimento de PHP e uh, evoluindo com esse conhecimento. Tá? Então a gente viu os comandos de repetição. Semana que vem, nossa aula da semana que vem, nossa aula assim para semana que vem, a gente vai ver array e for it, e alguns, algumas funções então que são utilizadas para trabalhar com array e na próxima semana a gente vê outras coisas a respeito do php tá então uh, novamente eu agradeço a todos uh, espero que vocês uh, consigam entender o conteúdo se por um acaso surgir dúvida na aula da nossa próxima semana então tem a aula síncrona a nossa aula síncrona onde a gente vai fazer uma retomadinha desse conteúdo e vocês podem tirar dúvidas então a respeito dos exercícios que foram propostos ou de qualquer coisa que vocês precisarem, certo? Abraço pessoal, até a próxima.